Blitz é ruim. Cunha meu peru. Tá, filha da puta? Não, não. Cunha meu peru, vai falar do Blitz na puta que te pariu. Porra, tá louco? Vai, tô bloqueando agora mesmo você e a Hash. Olha isso. Acontecendo ao vivo aqui, rapaz. Falar mal do meu homem? Tá louco? Custa na sua esquerda, Silvio, na sua esquerda. Silvio. Puxa, agora, agora, vai. Vou abrir pra sala aqui. Nossa, boa. É direita ali, tá? Só avisando. Ah, era a minha esquerda, pô. Foi mal. Que me pariu. Desculpa aí. Desculpa aí. Caralho, Cebola, puta, eu falei pra você estourar essa porra aí com a tua habilidade e tudo, que não sei que caralho que tu fez, mano. Você falou assim, estoura isso aqui, eu não sei o que que era isso aqui. Porra, pergunta. Olha agora mesmo. Ai! Ainda resta um agente inimigo vivo. Que isso? Ai, caralho, filha da puta. Que isso, Duda? Achei que era inimigo, eu juro por Deus, cara. Filha da puta, se você não tivesse me lenhado, eu tinha matado. Mano, eu juro por Deus que eu achei que era inimigo. Opa! Saúde. Entrou. Voltou, recorrendo. Boa. Tá lá no corredor, João. Nice. Ai, porra. Meu Deus do céu. Cheguei até a clicar no refém. Muito baloso. Quebrar a porra toda. Ai, ai, ai. E aí? Nossa, perdi life. Pô, cara. Foi mal, irmão. Peraí. Era só quebrar a parede. Aonde foi isso? Esquerda ou direita? Oh, guys! Nossa, lindo. Falou! Surprise, motherfucker! Ah, não! Tinha outro. Fui matar o cara marretado. Eu ia dar uma marretada na cabeça dele, velho. Aí, ó. Caiu. Acho que eu deitei ele. Pô, derrubou. Ai, ai, não! Kika, vai, Duda. Kika essa porra aí, vai. Calma, mas é agora, massa. Porra, Marcelo. Ô, mano Jesus, será que antes das 4h30 da manhã você dropou o colete pra nós aí ou não? Vai, vagabundo. Ei, calma. Olha o Duda, velho. Olha o Duda. É ele que tá destruindo, então? É o Duda, pode ATK. Não fui eu. Olha o tamanho dessa rola, rapaz, olha. Que lola gigante, rapaz, olha. Bicho roludo do caralho. Ah, velho, vai tomar no cu, tá vendo? Boa, Duda. Aqui assim, mano. Duda, bota na minha tela e fica olhando pra minha piroca aqui, vai. Deixa eu ver. Deixa eu ver a piroca. Nossa senhora, tá meio pra esquerda. Pra que lado tá isso aí? Ó, esfregando o saco no chão, ó. Você vai, dá um tiro no próprio pé. Ai! Ué? Olha o Marcelo, velho. Como? Marcelo, papou teu flag, Marcelo. Ô, seu Volto, viu? Tô 45 minutos esperando o cara aqui, o vagabundo vai lá e mata. Mata ele, eu olhei no, não. Eu olhei no posto. Na parede ali, ó. Não. Opa. Ai, que isso? Opa, tomou um tiro aí, cuidado. Safado. Rola. 30 e... segundos, ele vai ter que ruxar ele. Uau, parece que eu tô de fralda também. Entra lá, Silvio, tem que entrar no objetivo. Fudeu, como é que eu saio daqui? Joga o C4 no teto! Caraca, já é. Ah, quem fez essa porra desse buraco aqui? Tomar no cu! Quem que foi o filho da puta que fez esse buraco no chão? Como diria meu amigo Silvão, dá o cu, mas não dá dessa, Silvão. Silvão, já que você é um cara mais experiente, posso fazer uma pergunta? Mano. Tem uma menina na minha escola, que ela é muito bonita, sabe? Certo. Só que tem um pequeno defeito. Ela tem um CCC do cheiro mal do sovaco. Não, é assim, deixa eu te explicar. Se você chegar e der um desodorante pra ela, ela vai sacar que ela tem sovaco. Suvaqueira. Cheiro de caatinga mesmo no sovaco. Parece que morreu um mendigo ali. O que você faz? Você chama pra sair e encara a suvaqueira pelo menos uma vez. Tá. No segundo encontro, você dá uma cesta pra ela que tem um monte de coisa. Uma cesta com um sabonete, shampoo, creme para o cabelo. Compra da Jequiti e dá de presente. Beleza. Pode tirar então. Não esquece de dar o desodorante. Tem que estar no meio. Beleza. Se não vier na cesta, mete-lhe um Rexona ali e já era. Fia no meio. Faz de conta que vem junto, entendeu? Lá no final tem um cara na escada. Lá no final do corredor, Simão. Naquele bagulho amarelo ali tem um cara ali subindo aquela porra ali e descendo. Então, nessa escada aí, ó. Jogou uma pokebola. Pode ver, era o meu cadáver mesmo. É, você atirou no Marcelo Morro, beleza. Já atirou pra ter certeza, entendeu? Ali. Boa. Ai, se eu derrubo esse filho da puta, desceu a marreta nos dois, velho. Atrás de você, Jesus! Atrás! Você é Jesus, tem a visão de tudo, velho. Como que você me morre? Eu vi, cara. Segunda partida com Jesus, nem pra transformar uma água em vinho pra não ficar loucão. O que ele fez ainda? Olha, Duda. Ué, amor. Eu tô no banheiro de cego aqui, rapaz. Olha só, é verdade. É higiênico, o lenço umedecido aqui, ó. Olha aqui em cima, tem a revista pornô aqui, seu irmão. Tem a revista pornô. Cadê? Eu não tô conseguindo subir. Ai, entra no drone. Olha aqui onde eu tô. Vem no meu drone aqui, tem a revista pornô aqui, velho. Cadê você?
Caralho, vai tomar no cu, Silvão. Você tá de sacanagem com ele. Nossa, nossa, tem medo. Olha o cara aí. Olha o cara aqui. Tá cagando, nossa, que bunda mano. Gostosa do caralho. Nossa, bunda. Olha só, velho. Rapaz, que bunda é essa, meu irmão? Ela não viu a gente, Silvão. Não tá acreditando nisso, olha, velho. O tamanho desse cu, rapaz do céu. Olha isso. Caralho, olha o cara aqui no melhor meio. Que a revista. Puxa pra dentro, velho. Melhor que a revista, Duda. A gente falando de putaria, vem esse cu aqui no meio, velho. Olha, ela entrou aqui no filmezinho. Ela viu, ela viu. Ela me viu. Ela me viu. Aí, falou. Cadê você? Eu tô lá em cima da revista, pornô. Oi, oi. Meu Deus, você também tem uma bundinha que eu vou te falar, hein. Vamos encontrando o velho. Volta aqui. Beleza, deixa eu ver essa bunda de pé. Sai daqui, Silvão. Sai! Com o bucho da porra, Cebola, sai daqui! Cross correu lá pro fundo da sala. Sai, Cebola! Tira esse cu. Ô, Duda, mata o Cebola ter suído desse cu magro na minha cara aqui, Cebola. Duda, aqui, ó. Deixa eu ver só a bunda. Nossa, Duda! Rapaz! Porra, Cebola! Ah, tem um. Puta! Quieto, fudeu. Rapaz, não é culpa do Silvão aí com o drone, mano. Tem um lugar pra frente. Oi, me ajuda. Faleci. Ai, caraca. Meu Deus. Olha o Cebola dando flash em mim, esse filho da puta. Corre. Proteger o refém. Ah, tá. Se ele não mata, minha granada mata, velho. Sério, joga ele a pokebola no pé do cara ali, pelo amor de Deus. Tá explodindo, olha lá, viu? Cravado, boa. Cravado aqui. Olha o que eu tô fazendo aqui, aqui que delícia. Ai, que bumbum cravado aqui. Para! Tá cravando, ó. Para de me molestar tá sexualmente, ô filha da mãe. O que é que tá cravando? Para! Duda! Sai, filha da mãe. Aqui, tira! Para! Olha quem tá aqui, olha quem tá aqui, ó. Tá dançando break, velho. Puta que mano, pariu, Duda. Que é isso? O Gank tá parecendo um PowerPoint aí, mano. Tá só um pouco lagado, né? Tá jogando de cara picuíba. Vamos ficar aqui, você consegue colocar o... Sai, Duda! Peraí. Minha da puta! Tô dando um derraminho aqui pro lado, derraminho pro outro, derraminho pro lado, derraminho pro outro. Meu Deus! Duda! Se eu te falar, você não acredita. O que que tu fez? Tem uma estátua igualzinha a você aqui. Tem não. Tem, vem aqui pra trás. Nossa, mas parece... Zoar, né? Não, não tô zoando, parece muito. Vem encontrar comigo aqui pra você ver. Vem cá. Vai quebrar a estátua, Duda! Atrás de você. Filha da... Vai do lado. Não! Vai do lado aqui. Ah, deixa eu com 20 de life, Duda. Vai do lado aqui pra eu ver. Igual. Igual assim. Não! Não! Filha da puta, tô com 20 de life. Eu levei um susto, porque eu achei. Falei, nossa, como é que ele chegou tão rápido aqui? Chegou antes de mim. Filha da puta.